Mercedeiros, como é que vocês estão? Bom demais? Emerson Fonseca na área. Galera, para quem curte o canal aí, ó, se inscreva, deixa seu comentário aí que é muito bom para nós. E hoje vocês vão conhecer o 2730. Eita pressão! Galera, para quem curte aí, ó, esse aqui, jovens, já é a geração nova, né? 2018 do 2730, né? Esse MUC aqui é de verdade. Esse aqui tem pressão. Então, para quem curte, galera, o 2730, ele é um carro diferente, né? Esse aqui tá na configuração 8x4, que ele colocou o quarto eixo. Mas, geralmente, quando você vai comprar de fábrica, ele vem 6x4. Que são 6 pontos apoiados no chão. Dos 6, 4 lá atrás são tracionados. Então, ele tá trabalhando no 6x4. Então, para quem nunca viu aí, jovens, ó. É bruto demais, é muito bonito. Para quem curte aí, galerinha, ó. Essa geração aqui, ó, do 2730... Ele já tem já a proteção dos faróis, né? Então ele é bem diferente, ele é off-road, né? Então ele é um carro diferenciado. Vocês lembram, a galera que lembra aí, ó. Olha o design dele aí, ó. A galera que lembra... Que lembra aquelas betoneiras, sabe? Aquelas betoneiras 2729? A 2729 foi substituída pelo 2730. Que é um modelo Atego, né? Versão 6x4, que é o traçadão aí, ó. Então o 2729 evoluiu. E agora ele é o Ategão aí, ó. 27 toneladas de peso bruto total, 300 cavalos de potência nominal aproximadamente. É show de bola, galera. Tem pressão ou não tem? Eita, nós. Aqui tem pressão, galera. Então o 2730, ele é um carro diferenciado, galera. Aqui tá no MUC, né? Mandar um salve aí pro Moacir. O Moacir deixou a gente... Trouxe esse equipamento novo aqui pra gente poder filmar, né? O contato Moacir tá aqui, galera. Ó, pra quem... precisar dos trabalhos dele aí, ele atende Minas Gerais e Brasil, né? Um carro, cara, muito gente boa, cara, gente fina, né? Trouxe o equipamento pra gente poder filmar, muito bom. E esse MUC aqui, galera, é um MUC diferenciado do caminhão dele, ó. Esse caminhão aqui, ele pega 16 toneladas, né? Você faz o estiramento do braço, dá 4 metros de estiramento, ele ainda pega 16 toneladas e coloca lá. Dá pra carregar container, puxar cargas aí. E é brutão, galera, pra quem curte aqui, ó. 2730 é o Kia, né? Pra quem curte o motorzão aí, ó. Como que tá a configuração do 2730, jovens? Pra quem curte, pra quem gosta do trabalho do 2730, ele tá assim, ó. É, sistemas de ABS de série, né? Independente se tem lonas ou disco de freios. Motor OM926 LA. Esse motor aqui, jovens, tá parametrizado pra trabalhar com potência nominal de 300 cavalos, né? Que é a potência máxima 2.800. Minto, potência máxima 2.200 para gerar os 300 cavalos de potência nominal. O torque nominal do motor, galera, esse torque aqui é de 1.200 a 1.600. A faixa de força dele é uma faixa larga. E esse carro vai te entregar muita força nominal, de 1.200 a 1.600. O câmbio, para quem curte, galera, é um câmbio Mercedes. Esse câmbio que veio nele aqui, ó, é o G181, né? 9 marchas. O que, que é as 9 marchas? É H em cima de H, né? Que é o duplo H aí, ó. Ele não é bate-caixa mais, galera. Igual aquelas betoneiras antigas. Então, esse aqui, ó, faz 4 marchas. Levanta o split, faz mais 4 marchas. A nona marcha, que é a crawler, você vai jogar do lado da primeira e encaixar ela, que é a super reduzida. Então, como esse carro aqui, ó, ele trabalha com o sistema de guindaste, um abraço pros meninos do MUC aí de BH, a galera aí, ó, nossa aí, ó. Representando aí, ó. Ele vai fazer o patolamento, né, do sistema de patolagem dele aqui, ó. Patola, patola, o veículo levanta um pouco para poder fazer
a pegada dos equipamentos aqui, que é o diferencial dele. É bruto, sem sombra de dúvidas. Esse aqui é um dos carros mais resistentes que você tem aí para trabalhar, para fazer esse tipo de trabalho. Então é um carro diferenciado aí. Então aqui, jovens, o tanque do Arla, que é o tradicional, né? O tanque do Arla veio com 25 litros. A bomba do Arla nominal nova é essa bombinha aqui. E o diesel que você trabalha nele sempre, a coloração é amarelinha, que é o diesel S10. Olha o tamanho do equipamento, galera. Depois eu vou pedir uma palhinha para o Moacir mostrar o funcionamento desse equipamento, que é show de bola. Tem um controle remoto, né? Isso aqui é a tecnologia de última geração aí desse guindaste, né? Os meninos aí. Quarto eixo bruto, para quem curte um quarto eixo aí, Mercedão. Eita, quarto eixo. Os meninos que gostam de... que falaram de pneus, esse pneu aqui, galera, já tá trabalhando, ó. Um pneu tube type. O que é o pneu tube type? Ele é um pneu com câmera de ar. Então nessa geração aqui, ele veio pneu com câmera. É um pneu 1100, roda 20. É um pneuzão brutão aí, ó. Pra quem curte aí o fecho mola aí, ó. Fecho mola do 2730 reforçou, cara. Tá melhor do que o 2729. Galerinha que trabalhava no 2729 aí, aquele abraço, né? Tamo junto. O diesel que se trabalha nessas máquinas é o S10, que é a geração nova, né? E é robustão, galera. Esse aqui tem pressão. Esse aqui é brutão mesmo. Então aqui, ó, dá pra carregar equipamentos pesados, dá pra fazer o reboque de todos os equipamentos. É um carro muito diferente, cara. Não... tô muito contente dele ter deixado, mandado o carro pra vir pra cá, que esse carro aqui não para, né? Todo mundo liga pra poder fazer algum serviço de guindaste, carregamento aí de produtos eletrônicos, né? Transformador e tudo mais. Então eu sempre fui doido para poder, desde quando a gente entregou, nem mexia com vídeo, eu sempre fui doido para poder filmar e agora eu tô tendo oportunidade, né? Muito bom. Então aqui, jovens, ó, o sistema de basculamento de cabine dele é muito interessante, que o sistema de basculamento de cabine dele é o tradicional. Tomada de força, né? Esse carro aqui, ó, tem a tomada de força MB121. Ela é um opcional. Então toda vez que vocês forem comprar um 2730, já pede ele para vir com tomada de força. Para quem curte o design aí, ó. Aí, ó, o design da máquina aí, ó. Tem pressão ou não tem? Deixa nos comentários aí, galera, se vocês curtem MUC e tal. 2730 geralmente ou é bitoneiro, ou é MUC, ou é plataforma. Geralmente esse carro aqui, que é um Meirão 6x4, traçadão, ele tem o espelho lateral de manobra, né? E ele tem o contato aí dos meninos e tudo mais, muito bom. Aqui na lateral, galera, pra quem curte banco, ó, a bancada dele já veio essa bancada nova, né? Que é a bancada já atualizada da linha Tego, né? Essa bancada de couro já tá disponível nele. Show de bola, galera. Eu gosto muito da frente, cara. A frente dele com esse design aqui, ó, dos faróis, ficou muito bom. Suspensão de banco já veio pneumática, né? Pra quem curte um banco legal aí, ó. Suspensão do banco já veio nova, né? Atualizada. Então, toda a pneumática, a estrutura dele tem a mangueirinha sopradora de ar aqui. Então, o banco tá atualizado, né? Essa geração nova é 100%. E o painelzão dele, galera, pra quem curte, ó, esse painel aqui já é a geração mais nova, que é o painel que vocês estão acostumados a conviver, né? Essa geração nova de painel. Tá no plástico ainda, o seu Moacir nem tirou. Então tá bem novinho, né? Todas as informações de painel. Tudo que acontecer em painel, galera, essa geração nova, vai mostrar aqui um balãozão amarelo, né? Te mostrando os fatos e acontecimentos. O diferencial de um 2730 aqui eu curto muito, galera. O que, que vai acontecer? Fechar a porta aqui, ó. O que eu curto demais, jovens, o diferencial dele é isso aqui, ó. O câmbio. O câmbio dele, jovens, é primeira, segunda, terceira e quarta. Tem um split aqui embaixo, ó. Se você levantar ele, você manda uma ação pneumática para a caixa, que você faz quinta no lugar da primeira, sexta no lugar da segunda, sétima e oitava. Então você faz quatro marchas, né? Depois você levanta o split e faz mais quatro marchas. Caso você queira colocar a super reduzida, tem como, que a super reduzida é esse C aqui, ó, do lado da segunda. Você bate totalmente e puxa ela para trás. Essa é a famosa crawler, né? Essa crawler aqui, ela é bem violenta, né? Ela é uma primeira super reduzida, vamos falar assim, que a galera é fã. Então você tem como trabalhar. Então faz quatro marchas, né? Levanta e faz mais quatro no lugar,
no mesmo canal aí da primeira. É diferente. Essa caixa aqui, galera, é a Mercedes G181, 9 marchas. Ela é disponível para esse modelinho aqui, que é o 2730 bruto, lindo de viver. Tem um inclinômetro que eu achei bacana, né? Que ele trabalha aí com o sisteminha dele aí do MUC, né? Tacógrafo digital já é a geração nova. Sistema de freios motores, que é muito bom. Bloqueio, né? Esse carro aqui tem um bloqueio, né? Que é o bloqueio transversal. Então ele é bem legal, esse bloqueio transversal. E ajeitado, galera. Esse aqui tem pressão. Ele é bem diferente mesmo. Pessoal, tô aqui com o Moacir, nosso mestre. Vai fazer o procedimento para poder fazer a abertura dos ganchos ali, ó. Só para vocês conhecerem um pouco mais o trabalho que ele faz, é bem legal. Vai lá, Moacir. Ele vai fazer o procedimento de patolamento, galera. O processo que é muito simples, né? Depois que você colocou no modo manual, a gente tem um joystick aqui, ó. Faz aí, Moacir, pra gente poder ver. Aí a gente já começa a movimentar. Como a tecnologia ela tá avançada, galera, você começa a mexer tudo pelo joystick. É bem legal, ó. Tá brilhando, ó. Vem pra cá. É muito bacana, galera. Eu curto máquina. Pra quem gosta de máquina pesada aí, ó, é um brinquedão, né? É muito legal, galera. E puxa, puxa a carga. É diferente, é bem diferente. Eita, Mercedes, ó. Pra quem curte um guincho de verdade, tá aí, galera, ó. Finalzinho de tarde, olha a oportunidade. Seu Moacir tá operando com controle remoto lá, né? Então dá pra ele poder brincar com a máquina aí, ó, pra quem curte, ó, 2730 Atego, né, essa nova geração aí, com guindaste, então dá pra você poder pegar legal aí. Então, Mercedes, tamo junto, fiquem com Deus, terminar o vídeo.